Olá pessoal, hoje vamos falar sobre alívio rápido do freio independente no sistema de freio 26L. Primeiro, vamos no MFI. Lembrando, alívio rápido ele é conhecido também como bake-off. O alívio rápido consiste em você pegar o punho do MFI, manipulador de freio independente, esse carinha aqui. Você pega este punho, empurra ele para baixo. O punho vai deslocar esse rolete contra esta válvula aqui, que vai descer contra esta mola e vai permitir que o ar da linha 30 do reservatório principal, que está fluindo aqui, ele passe da linha 30 para a linha 13 aqui, ó. E vem aqui, passa para essa linha e daqui ele desce. Vamos seguir. Ele passa pela válvula M2A e daqui ele segue. Vamos seguir. Aqui ele vem para essa válvula de retenção dupla e descendo ele vem para o encanamento atuante. Esse encanamento aqui, ó, vai para as locomotivas comandadas. Chegando nesta válvula de retenção dupla, já foi abordado em outro vídeo. Essa válvula, o ar vindo daqui, ele deixa só passar de um lado. Ele passa daqui até aqui, bloqueia esse lado aqui. Então ele vai fazer isso aqui, ó. Vai subir. Vamos seguindo. Chegou na válvula de controle 26F, no encanamento 13, porção de alívio rápido. Aqui, o ar do reservatório principal vem e vai passar pelo meio dessa válvula carretel aqui. Ele vai subir esse pistão. E essa linha aqui, roxa, é a linha de aplicação do freio automático e do freio também independente quando é direto pelo MFI. Ele vai descarregar essa linha roxa e vai subir. Essa janelinha aqui vai ficar mais ou menos aqui. Vai permitir a comunicação dessa linha roxa para cá, para a atmosfera, descarregando a linha que vai para as válvulas relés J, J1, J1616. Também ele vai, por meio desta outra janela aqui, permitir que essa linha aqui, linha de volume do reservatório de controle, essa linha aqui que vem para cá e vem direto para essa câmara do pistão de serviço da válvula 26F, vai descarregar este volume aqui, justamente para quando você tiver um alívio rápido, você não tenha uma aplicação de freio na locomotiva, e vai deixar esse ar aqui passar aqui, vai subir esta outra válvula carretel, vai deixar o ar do volume de controle passar por essa linha aqui, vai ser descarregado nesta válvula aqui. Quando o ar desta linha roxa for descarregado, vamos seguir essa linha roxa. Quando ele for descarregado, ele vai descarregar o ar da aplicação da válvula relé J1 e J1616. Vai descarregar essa câmara aqui e vai descarregar esta outra câmara aqui, fazendo com que tenha um alívio rápido somente nas locomotivas que estão ligadas por encanamento atuante no sistema de freio 26L.
Beleza? Esse é o vídeo. Se gostou, curta, compartilhe. Obrigado.